você faz muita coisa durante o dia. Olha só. Olha aqui, pra vocês verem. Isso aqui, pessoal, vocês estão vendo? É uma plantação de aroeira. Plantação de aroeira. Já tá quase na hora de... quase na hora da gente colher. Já tá rosando já. Já tá quase boa. Aí, ó. O tanto que eu rocei. Você vê que é uma máquina. Ela foi adaptada pra roçar. Na verdade, ela é uma podadeira, entendeu? Ela é uma podadeira. Aquelas que vem com a... com motosserra na ponta, entendeu? Aí a gente tirou. Aí falta roçar esse ainda. A gente tirou a ponta dela e botou uma lâmina de cortar para roçar. Entendeu? Vocês viram no começo do vídeo que eu mostrei para vocês aí, que a lâmina dela foi adaptada, até o braço dela a gente adaptou, que o braço dela, na verdade, é aqueles ganchos, um ganchinho que você fica só, nem pendurado não fica na mão da gente, a gente fica segurado. E assim a gente botou uma cinta, entendeu? Pra roçar, tipo roçadeira mesmo. E é isso aí, espero que vocês gostem. E no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês como que faz a mistura da gasolina pra botar na máquina, entendeu? Essa misturinha aqui, ó. Ó, pra vocês. Essa aqui, ó. Essa gasolina. Ela não tá pura a gasolina, entendeu? Ela tá misturada. Aí depois eu vou estar mostrando pra vocês aí. Aqui, igual eu falei pra vocês, ela foi adaptada, ó. O braço dela aqui, ó, foi adaptada, entendeu? Ela é aquela roçadeira. Ela não é roçadeira, mas a gente adaptou ela pra fazer uma roçadeira. Lá na ponta lá, ó, ela tem um facão, entendeu? E a gente adaptou ele também, colocou. Mas ela pega também qualquer tipo de... ela pega o nylon, pega... ela pega nylon, entendeu? Corta grama normal, facilmente, econômica. E espero que vocês gostem. Se inscreva no nosso canal aí, entendeu? Já deixa o seu like aí, compartilha com seus amigos. E é isso aí. Valeu, galera.